Olá, boa noite. Estamos aqui na Quinta da Grila de Fora com o Sr. Manuel das Cores e a Dona Mariquinhas. Estão visivelmente consternados e revoltados. Ó, Sr. Manuel, então conte-nos lá o que é que se passou. Estiveram aqui uns senhores do TGV, foi? Olha, eu nem lhe digo nada. Não lhe digo nada porque isto é uma falta de respeito. Entram pela minha propriedade adentro, com uns paus a medirem tudo, a pisarem-me os meus tomates, porque aquilo era pisar os tomates com um gajo. Epá, e pronto, e dizem que é para o TBB. Vai passar o TBB. TGV. O TBB é um quimboio que vai passar aqui na minha propriedade. E eu não estou para isto, isto é uma propriedade privada, não me pediram autorização e agora já está a ver o TBB passar no meio dos meus tomates. Isto não... Sr. Manuel, e o senhor não foi notificado? Não recebeu nenhuma notificação do governo ou da equipa responsável do TGV? Não recebeu nada? No quê? Uma notificação? Não, ninguém o avisou? Um telefonema, um telegrama, uma carta, nada? Minha senhora, não brinca comigo. Quer dizer, eu estou na minha propriedade a apanhar os meus tomates, a colher os meus tomates, o grelo da minha Maria e depois vêm os homens com os paus medir, fazer medições. Quem é que autorizou? Cabra, cala-te, cabra. Isto é a minha cabra. Então, quer dizer que o Sr. Manuel teve prejuízos? Se eu tive prejuízos, fiquei com os tomates todos pisados. Como agora? E foi só os tomates ou houve mais prejuízos? Oh, minha senhora, já agora tiro os seus pés de cima dos meus tomates também. Ai, desculpe, Sr. Manuel, não me tinha dado conta que estava com os pés em cima dos seus tomates. Pois estava, olha, a galinha, a avestruz. Sabe porque é que é? Oh, cabra, cala-te, cabra, porra. E já agora, se me permite, Sra. Dona Mariquinhas, e os grelos ficaram muito estragados? Olá, senhora, pois que quer dizer? Então, esses indivíduas, vêm para aí fazer estas coisas e... Se fossem ao grelo, você gostava? Pois, com certeza, pois... Então, e Sr. Manuel, e portanto foram grelos e tomates e houve mais algum dano na sua quinta? Já ali as minhas couves, os pepinos, a minha Maria gosta muito daqueles pepinos e pronto, estragaram os pepinos da Maria, as cenouras, os coelhos fugiram todos, isto é uma roubalheira, quer dizer, ainda nos levam nos impostos e agora vêm pesar os meus tomates. Realmente? Grande cabra que eu tenho aqui, pá. Sr. Manuel, e os animais foram afetados de alguma maneira? Foram afetados? A senhora está a ver aqui algum animal? Está? Vejo uma cabra, vejo duas vacas e já vi umas galinhas também por aí. Mas fugiram todos, claro. O único animal que está aqui são os gajos que andam a medir estas coisas. São os grandes animais. E agora, tem algum jeito o TBB passar por meio dos meus tomates ou por baixo? O TGV. O TBB, exatamente, é o que eu estava a dizer. Então está-me a desmentir. Não, peço desculpa. O TGV realmente não se compreende esta atitude dos senhores responsáveis pelo TGV e vai aderir assim as terras das pessoas. Pois, e a minha Maria está desgostosa com o grelo dela. Então passaram por cima do grelo da minha Maria. Não se faz. Querem ver que agora a paragem também vai ser no grelo, quer dizer? Pois, é uma estação. Era o que mais faltava. E o Sr. Manuel tem conhecimento de mais casos que tenham acontecido aqui na zona ou terá sido só aqui na Quinta da Grila de Fora? É assim, o que me disseram é que vão pôr aqui uma estação do TBB no meio dos meus tomates, no meio da minha horta. Já viu as pessoas a saírem do TBB a pisarem nos tomates da Maria? E as pessoas estão assustadas? A Sra. Dona Mariquinhas, há pouco um passarinho segredou-me que teria visto já passar o comboio de manhã. É certo isso? Passarinho? Com o barulhão que eles fizeram, não há passarinho com gestão nenhuma, senhora. Pois. Passarinho só da minha Maria, passarinho. Não digas essas coisas para a televisão. Isso é que é boa, passarinha, ó Maria. Manel! Pronto, e foi a reportagem possível aqui da Grila de Fora. O senhor Manuel e a sua dona Mariquinhas ficaram com os tomates e com os grelos. Olha, de onde é que a senhora vem? Eu sou da Rádio Amplitude e do programa Quinta das Novidades. A Quinta? Sim, mas também, o TBB também passa nesta Quinta das Novidades?
Não passa. Essa não quinta passa. Tem grelo também? Não, não temos grelos, não temos tomates na nossa quinta. Não tem tomate? Então a pessoa que apresenta não tem tomate? Não faço ideia. Mas que raio de horta é essa? Pois. Não é uma horta, é, portanto, é um programa de rádio. Agradeço imenso ao Sr. Manuel das Covas, à Sra. Dona Mariquinha. Isto agora é uma sugestão para os muitos senhores do TBBA. Eles que ponham o TBBA e ponham, por exemplo, igual à Feira Popular. Lembras-te da Feira Popular? Eu fui lá com a minha Maria e fiz um piquenique naquela coisa no Castelo Fantasma. Eles que ponham assim umas coisas assim tipo da Feira Popular nos carrinhos, lá por cima da minha horta. Assim sim, sempre as pessoas viam os tomates, os meus tomates e o grelo da minha Maria. O que é que achas? Pois acho que tem muita razão, sim senhor. E com esta afirmação e com esta imagem linda de tomates iluminados com carrinhos de choque ou coisas do género, terminamos a nossa reportagem possível. Obrigado. Aqui na Quinta da Grila. E já agora tiro os pés de cima dos meus tomates que está a aleijar. Peço desculpa, Sr. Manuel. Não foi toda a minha intenção pisar nos tomates. Cabra! Bé!